Oi, gente, começando mais um Story Vlog aqui no canal. Primeiro Story Vlog no quarto semestre da Faculdade de Direito. Se tu já gosta desse tipo de vídeo, já deixa o like aqui embaixo. Se tu é novo ou novo por aqui, não esquece de se inscrever no canal e ativar o sininho das notificações pra não perder nenhum vídeo. Gente, agora quando eu comecei a gravar esse vídeo, chegou aqui pra mim uma caixa que eu tava muito ansiosa. Sério, dá uma olhada nisso aqui. Eu fiquei em choque quando eu recebi o direct da Compactor. Vocês não têm noção, porque assim, eu usava muito, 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 muito essa marca antes, no começo, assim, do meu Studiogram. Hoje em dia eu não compro mais tanta caneta, mas na época, gente, eu usava muito, muito, muito. Eu marcava eles em mil stories. E tá recebendo essa caixa agora, assim, incrível. E eu recebi a caixa da linha da Compactor com a Mentos. Então as canetas são todas nesse estilo aqui, ó. Veio esse kit aqui com 4 cores e esse outro kit com 2 canetas azuis com ponta 07. Olha só, parece ser muito poder escrever. São 4 cores, os marca-textos também. E por fim veio esse kit aqui de canetinhas que eu vou guardar nessa embalagem mesmo, que eu achei muito fofa. E são 12 cores, olha só, todas em tons pastéis, coisa mais fofa. Gente, como vai demorar pra ficar pronta a escrivaninha, eu trouxe essa daqui, que era a que eu usava lá na casa dos meus pais. E aí eu organizei ela aqui. E aí eu vou colocar aqui as canetas, ó, nesse porta-canetas que eu deixo aqui em cima. Vou deixar aqui. E essa daqui eu vou guardar então ali junto com os meus outros materiais. Bom, e agora começando os estudos mesmo, eu tenho matéria pra passar limpo da faculdade, então eu já peguei aqui o meu caderno. E aí eu vou ir olhando aqui no computador pra eu copiar. Esse conteúdo que eu tava copiando era de direito penal, que era do primeiro dia de aula, que eu não fui, eu fui só no segundo, então tinha muito conteúdo, gente. Eu achei que não ia ter aula, tipo, não ia ter muito conteúdo. Então eu acabei não indo, tava um dia chuvoso, muito, muito, muito frio, então eu fiquei em casa. Só que o professor passou muita coisa, então eu tinha bastante coisa pra copiar. No fim, eu acho que parecia ser mais coisa, porque quando eu passei ali pro caderno, não deu tanta coisa assim. Mas, enfim, então esse conteúdo aí era de direito penal. E com o último semestre, eu vi que não dá pra bobear com essa matéria, gente. O primeiro semestre que eu tive penal, acho que foi no segundo... foi no segundo. Foi muito tranquilo, sabe? Mas é que era bem uma introdução. E aí, semestre passado, gente, foi complicado, viu? Então, eu tive que me matar de estudar. Sério, eu peguei até exame, foi nessa matéria que eu peguei exame. Então, agora, nesse semestre, eu estou preparada psicologicamente, que não dá pra dar bobeira. Foi por isso que eu quis pegar um caderno tamanho universitário pra esse semestre. Olha só isso, tanto que eu escrevi numa página. E olha que eu ainda deixei vários espaçamentos aqui, porque eu gosto de uma anotação bem organizada, assim. Então, sério, melhor coisa, caderno tamanho universitário. E aí agora, vou continuar aqui copiando matéria, ainda tem muita coisa pra copiar ali, a foto do quadro. É isso então, agora já são 5h18. Esse story vlog ficou mais curtinho porque eu ainda não tenho muita coisa da faculdade pra fazer, é só esses conteúdos aí pra passar limpo mesmo, porque essa semana tem evento na faculdade, então eu não vou ter aula. Semana passada foi a primeira semana de aula, então não tinha muita coisa, então esse vídeo ficou um pouco mais curtinho, aproveitei pra gravar algumas outras coisas ali. Nesse dia eu não tive aula, como eu falei, tava tendo evento na faculdade, mas nesse dia as aulas tinham sido canceladas, o evento começava no dia seguinte. Então, eu e o Pedro fomos no cinema assistir Deadpool e Wolverine. Eu arrastei ele lá, né, pra ser sincera, porque eu sou obcecada pela Marvel, eu amo, amo, amo. Desde que começaram a anunciar que ia ter o filme, eu já estava enlouquecida querendo assistir. E aí, nós fomos nesse dia que, como as aulas foram canceladas, daí a gente conseguiu um tempinho pra ir lá. Eu tava com medo de me expulsarem lá do cinema, então acabou que eu só gravei a hora que a gente tava saindo da sala. E na entrada eu acabei não gravando porque a gente tava meio atrasado. Mas voltando aqui pro Study Vlog, eu ainda não organizei as minhas matérias nesse caderno. Eu ainda não dividi elas, mas quando chegar minha mochila, eu vou gravar o vídeo organizando a mochila. E aí eu já gravo organizando as matérias e coloco tudo junto no mesmo vídeo.
Terminei de copiar o conteúdo, no fim deu só uma página, olha só. Não, uma folha, duas páginas. Olha só. Como eu falei pra vocês, esse caderno é universitário, então dá pra aproveitar muito melhor o espaço de cada folha, né? E ficou assim, ó. Agora eu vou lá tomar um banho, porque hoje eu e o Pedro vamos no cinema. Acabei de sair do banho, vim aqui pra sala pra fazer meu skincare e falar com vocês, porque eu estou até agora sem uma penteadeira. Então eu vim aqui pra mesa da cozinha pra eu ter um lugar pra apoiar o espelho e a câmera. Gente, minha pele tá tão seca ultimamente que eu não sei que hidratante eu vou usar pra resolver. Eu tô usando esse daqui da Neutrogena, mas eu tô pensando em comprar o da Creamy, que a minha irmã comprou, e aí eu fui lá na casa dos meus pais agora no final de semana e eu testei e eu achei ele muito bom. Então eu tô pensando em comprar ele, mas se vocês tiverem indicações, eu aceito. Usei aqui esse sérum de niacinamida da Principia. E agora eu vou usar esse daqui, que é de ácido hialurônico e vitamina B5, ó. Lá no site da Principia tem um formulário que tu preenche e ele te passa qual a rotina do skincare ideal pra ti, de acordo com a tua pele. E aí eu preenchi esse formulário e foram esses os produtos que apareceram no resultado. Vou deixar o link do site da Principia aqui na descrição do vídeo com cupom de desconto pra vocês. Não sei se eu escolhi o look ideal, eu tô com uma blusa térmica e uma calça jeans e vou colocar uma jaqueta jeans, mas eu tô achando que talvez eu passe frio, porque tá marcando chuva. No momento não tá chovendo, mas tá marcando chuva. Aí eu não sei o que eu faço. Acho que eu vou colocar a jaqueta e sair ali fora e aí ver se eu fico com frio, pra ver se eu tenho que trocar alguma coisa. Tem um.